Tô aqui com meu amigo Pedro. Pedro não, Felipe, quer dizer. Salve, Fala salve, aí. salve, salve, galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Felipe Anoel e sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui de Paladins. Hoje a gente está gravando duas visões, uma no meu canal e uma na dele. Se vocês quiserem ir, é só em cada canal e se inscreve, deixa o like e veja lá as duas visões. É, galera, vou deixar aqui na descrição o canal dele, beleza? E já bora começar a partida sem enganação. Já vai deixando o seu like, já vai se inscrevendo. Vamos bater a meta de 100 inscritos. Ajuda lá o Nicolas também, beleza, galera? E depois a gente vai estar trazendo um vídeo de Fortnite. Ó, que da hora. Então, galera, vou dar um corte aqui. Quando começar a partida, já começa, beleza? Já com. Então, valeu. Beleza. Já começou. Não, eu já faço assim, começo a jogar uma partida, beleza? Beleza, eu não cortei, né, galera? Já pra ficar com vocês. Esse meu personagem aqui que eu escolhi é muito bom, o Corvus. E ele tá lá, né, sabe? No teu gnomo aí. É, então, eu gosto desse gnomo porque ele é bem apelão. Porque, tipo, ele é de tanque, sabe? Não por causa que ele é de tanque e vá pra defender os outros. Mas só que, tipo. Quando ele usa o especial dele, não tem um que segure. Eita! Tem outro com a mesma skin que eu. O Death Life 86 Corvus. É pior que mesmo, hein? Eu vou focar só ele. Não que eu sei, não que eu vou focar só ele, vou focar os outros também, mas só pode haver um Corvus. E esse sou eu. Porque meu nível tá bem alto. Mas só que é o seguinte, o que aqui não importa o nível, aqui é joga muito. Vamos lá. O massa, galera, desse meu personagem aqui é por causa que ele dá pra se teletransportar. Tipo, não por causa disso daí também. Dá pra curar, atirar com 59 balas no fuzil dele. E ainda a cura que eu dei pros meus amigos, eu posso arrancar um pouquinho também pra minha cura, sabe? Ei, Felipe, só uma dúvida. Tem como pegar em terceira pessoa nesse jogo? Em alguns personagens, sim. Esse daqui tem como? Não, não, não tem. Aqui, ó, galera. Agora você me vê, ó. É muito da hora. Não, não funcionou. Vocês estavam na frente. Depois eu vou mostrar pra vocês. Tudo direitinho. Galera, voltamos aqui, ó. Já Deu vou. pequena cortada no vídeo, beleza? Ah, e outra coisa, galera. Foi ele que cortou, não fui eu não. Só avisando. Vamos lá, pega a ação de segunda aqui. Eu já começo morrendo. Meu Deus. Tem alguns personagens que usam snipe. Aqui, ó, galera. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Em verde eu ia, olha. Viu? É mó da hora esse personagem. Assim pra que eu vou fazer também Calma. um vídeo pra ficar rápido no vídeo. Ah, é ele, não sou eu. Avisando de novo. É, sou eu fazendo Velho, tô levando muito dano, pô. Essa partida tá sendo difícil, vai ser um pouquinho acirrada. bora tentar fazer uma vitória, beleza? Bora, pô. Os caras já estão capturando ali, velho. A gente que precisamos de um tanque. Velho, não dá, pô. Quem me matou foi o Corvus. O cara que eu disse que ia matar. Dá pra tu aumentar a agilidade do cavalo se tu quiser. Eu te ajudo, eu vou te curando. Ainda vai me matar, beleza. O ruim é que. Apelão,
O ruim é que o dano que eu dou no naquele cara é o dano que vai refletir em mim. Meu Deus do céu, galera. Bora lá. Assim, mano. Ixi, mano, tô muito pelo olho, hein? Matei. Morri. Pronto, já aumentei minhas coisas aqui que eu queria aumentar. Tu não tava reclamando que tava fácil demais? É porque eu tava falando isso, né? Preciso de ajuda. Como é que o cara me matou? Mas que cara chato, velho. Calma. Tenta se proteger, se proteger. Eu tô indo pra te curar. Se protege muito, Rajen. Nossa, na hora quando eu te curei. Velho, gente. A gente não pode perder. Ô, galera, eu não sou tão acostumado a falar, se inscrever. Galera, pra apoiar o canal aqui, se inscreve e deixa seu like. Eu não gosto de falar muito, mas tudo bem. Galera, se inscreve. Deixa seu like. Se inscreve e deixa seu like, galera. E a parte de deixa personalizado, tá bom? Pra receber novos. Vamos lá. Acho que essa partida não ficou bem melhor, hein? Vamos lá. Já tô dando vazão de novo. Eu tô indo aí. Velho, como o cara tava mirando em mim? Se... Boa, matou um. Boa. Eu preciso upar o meu Corvus pra ficar massa, pra ficar da hora. Chegou três em cima de mim. Nossa Senhora. Galera, lembrando que eu mandei criar o canal. Nossa, velho. Olha o cara de snipe, velho. A gente já perdeu, foi. A gente tem que segurar, velho. A gente tem que segurar. Segura aí, que eu tô indo. Segura que eu tô indo. Segura. Boa. Pelo menos eu dei o meu dano. Matei um. There's a power having. Cuidado com certos caras que ele joga missa em você. Caso se teletransportou, vou atrás dele, relaxa. Ele ficou muito miado, velho. Tentem aguentar. Não vai dar, hein? Eu tô indo, eu tô voltando.
Boa, matei outro aqui. Matei o Corvus. Vou eliminar um cara aqui. Defesa bem sucedida, boa. Boa, velho. Agora, se eles conseguirem o ponto, a gente perde. Não vamos deixar eles conseguirem esse ponto. Eu vou ficando atrás de tu, porque tu é tanque, tá ligado? Aí eu vou... Aham. Ei, o melhor, galera, o melhor é que esse personagem aqui que eu tô usando dá pra se teletransportar, velho. Ó. Bora, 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 que a partida já tá começando. Bora que a partida já tá começando. Dá pra aumentar a velocidade do cavalo. Que é isso daí, é o da hora. É só tu apertar a bolinha e vai aparecer um monte de coisa lá. Não vamos deixar, galera. Não vamos deixar. Todo mundo fica junto. Ah, mentira, galera. Calma, galera. Fica junto, todo mundo. Todo mundo fica junto. Você já vai deixar... E você já vai deixando seu like, já vai se inscrevendo. Beleza, tô indo. É porque eu morri. Volta, vai voltando, vai voltando, vai voltando. Pronto, te curei. Pronto, ó, te curei de novo. Cuidado que tem gente ali, ó. Tem gente ali em cima. Eu morri. Eu tô voltando. Eu tô voltando. Eu vou usar o meu especial. Primeiro eu vou te curar. Morreu não. Tô contigo. Cadê tu? É só ficar aqui agora. Só segurar o ponto. Tô te curando. Onde vocês estão atirando? Ali, ó. Bora todo mundo ficar junto, fica junto. Aqui, ó. Vem. Ah, eu morri, galera. Eu morri, não. Tô ligado. Tu morreu também, foi? Não morre não. Se tu morrer, volta o mais rápido possível, velho. Porque a gente não pode perder essa, não. Vai. Eu já tô voltando. Calma, eu tô indo. Fica junto. Boa. Aquele cara vai ali nos atrapalhar, pô. Vem. Fica junto. O coisa é ficar junto. Se ficar junto, a gente ganha. A gente já levou a metade.
A gente já levou a metade. Beleza, beleza. Calma, galera. Beleza, bem rápido. Vem rápido, vem rápido, vem rápido. Dá tempo, dá tempo. É só ficar no meio do círculo. Dá tempo e ninguém morrer. Tá em prorrogação. Tá em prorrogação. Só não morre, só não morre, só não morre. Morre não, morre não. Não vai morrer não. Não vai morrer não. Eu cheguei, eu cheguei, eu cheguei, eu cheguei, eu cheguei. Ninguém vai morrer não, ninguém vai morrer não. O curador chegou, o curador chegou, o curador chegou. Todo mundo só fica junto. Fica aí que eu tô voltando. Só fica aí que eu tô voltando. Nossa, velho, avanço falhou. A gente não perdeu não, boa. Tá 2/4, eles estão com 2/3/4, velho. Calma, vai. A gente agora vai ter que ficar junto, velho. A gente não pode perder mais aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Lembrando que eles não podem pegar o ponto. Matei, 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 relaxa. Fica aí, fica aí mesmo. Matei, matei, matei. Tem atrás, tem atrás, tem atrás, tem atrás. Vai, vai lá atrás. Vai atrás, vai atrás, vai atrás. Vai, vai lá, vai lá, vai lá. Fica no ponto, fica no ponto. Pronto. É só ficar no ponto, fica logo no ponto, fica logo no ponto. Vai logo, vai logo, vai lá pro ponto, vai lá pro ponto, vai lá pro ponto. Não, não pense em nada, só vai pro ponto, véi. Não é sério, só vai pro ponto, pro ponto. Tô indo, tô indo, tô indo, tô indo. Te curei, te curei, te curei. É só vai. Fica no meio, fica no meio, fica no meio. Boa, matamos. Matei, matei, matei. Velho, fica por aí. Vamos colocar essa bomba lá na base deles. Vai, vai, vai. Relaxa, relaxa, só vai, só vai, relaxa, só vai. Velho, só fica lá. Não pense mais nada. Não vai nem pra mais nenhum canto. Só vai pra lá. Porque a gente tem que vencer essa partida. Beleza? Relaxa que isso eu resolvo.
Eu pensei que eu ia resolver, mas só que eu. Só agora que eu vim perceber que não vai muito longe a projeção. Mas eu tô indo mais rápido do que eu posso. Só se defende. Que eu tô chegando. Eu cheguei. Vai. Vamos tirar o cara lá embora. Relaxa, vem, pode vir. Vem, ruxa comigo. Vem, ruxa comigo logo, pô. Não, eu tô te curando, só vem. Vai indo. Eu morri também. 9 segundos, velho. Vai o mais rápido possível pra lá. Prorrogação, boa. Eu tô aqui. Vem logo, vai. Ah, véi. Olha, não, agora é tudo ou nada da gente. Ou a gente segura o ponto e vence, ou a gente perde. Vamos vencer. Vamos fazer o máximo que a gente tem. A gente chegou tão longe e a gente não vai perder agora, beleza? Caraca, eu uso como fonte de inspiração. Bora lá. Pra dar sorte. Pronto, já dei sorte. Agora só vamos. E daqui agora tu vai ter que aumentar teu cavalo a 1000%, velho. Porque tu tem que correr muito rápido agora. Tá sob controle aqui. Vem. Vai. Eu segurei um ponto bom. Relaxa, eu tô indo, é porque eu morri. Meu cavalo agora tá correndo bem rápido. Eu sei, eu atrasei eles um pouquinho. Vai, fica aí no meio, a gente vai ganhar. A gente vai ganhar. Vai ser uma virada épica. Vitória. Que virada épica. Mas galera, esse foi o vídeo. Mas espero que vocês gostem. Se você gostar, claro, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Vamos bater a meta de 100 subs, beleza? E galera, diga mais uma coisa. Valeu por assistir, galera. Fiquem com Deus. Valeu. Falou. Até a próxima.